Aí galera, solução aí para quem quer ter o som original do carro, que não possui saída RCA, mas quer ter um módulozinho no carro. Tá aí ó, módulozinho TL500 100 watts RMS da Taramps, tá? Módulo excelente, ele usa o sistema aqui de fios. Então ele liga os fios aqui nos mesmos fios do saída do alto-falante original. Não precisa de cabo RCA. E é um módulozinho excelente, bem potente aí. Dá um som ambiente aí tranquilo, som ambiente bacana. Galera, já tá tocando aqui, ó. Toca 269 de boa, tá? Então, módulozinho ideal. Você ligar aí no seu som original do seu carro, não perder a originalidade, né? Esse som geralmente não tem RCA. Então, pra gente não ter que colocar conversores, enfim, liga direto nos fiozinhos aí do alto-falante, que é sucesso, tá? Então, toca 269, beleza, cara. Dá pra tocar até uma caixinha de grave dessa aqui, ó. Pequenininha de 8 polegadas, vai tocar também. Também para sistema original aí de som de porta, enfim. Cara, módulozinho aprovado aí. E é isso aí, segue o canal, tamo junto.